Segunda Samuel, capítulo 4, nós vamos ler o versículo de número 4. Eu quero desde já chamar a atenção de todos. O Senhor me deu uma palavra para compartilhar com a igreja. Eu tenho certeza de que Deus vai falar tanto com os que estão aqui no templo, também falará com aqueles que estão em casa e após assistindo esta mensagem. Os que encontraram, digam amém. 2 Samuel 4, versículo 4, diz assim o texto: Jônatas, filho de Saul, tinha um filho, aleijado dos pés, era da idade de 5 anos, quando chegou a Jezreel a notícia da morte de Saul e de Jônatas, e sua ama o tomou e fugiu. E enquanto fugia apressadamente, caiu o menino e ficou coxo. Seu nome era Mefibosete. Quantos podem dizer amém? Podeis assentar. O tema da mensagem desta noite é Mefibosete, os pés quebrados em Lodebar. Eu vou repetir, o tema da mensagem desta noite é Mefibosete, os pés quebrados em Lodebar. Para que nós possamos compreender a profundidade do contexto, a Bíblia nos expressa que Jônatas era filho do rei Saul. Quem era Saul? Rei de sobre Israel. Se Jônatas era filho de Saul, que era rei, Jônatas era príncipe do palácio. E a Bíblia está expressando que Jônatas, filho de Saul, tinha um filho, e o nome deste filho era Mefibosete. O contexto já começa frisando que aconteceu algo que certamente mudou a história de Mefibosete. Mefibosete era neto do rei Saul. Mefibosete, segundo a tradição, tinha em suas veias o sangue real da família de Saul. Era um dos pretendentes e que tinha direito a grande parte do reinado de sobre Israel. Só que a Bíblia expressa que quando estava Saul e Jônatas em batalha, diz o contexto que os dois foram mortos em campo de batalha. A notícia agora chega até o palácio, vindo, trazida de Jezreel, e a notícia que chega à família real era a seguinte: Saul e Jônatas foram mortos. Os dois haviam sido mortos. Segundo a tradição, quando um rei morria, ao reinado do rei que assumia o trono, ele matava toda a linhagem do rei anteriormente, para que futuramente ele não tivesse problemas com concorrências ao trono real. Então, era de notório que a família, os restantes da família do rei Saul, tinham uma grande preocupação. E qual era a preocupação? Serem mortos à espada, porque o rei
e o seu filho Jonatas acabara de morrer. Os irmãos estão me entendendo? Digam amém. Então, quando a notícia chega até o palácio, a ordem de quem sobreviveu era: foge, escapa, o mais rápido possível. A ordem não era outra a não ser fugir, tentar escapar, tentar sobreviver. Alguém habitava, morava naquele palácio, e era o filho de Jonatas, por nome Mefibosete. Com 5 anos de idade ele tinha quando isso se deu por acontecido. Quando sua ama percebe que a notícia chegou, que Saul e Jonatas foram mortos, ela não pensa duas vezes em pegar o garoto e fugir com ele o mais rápido possível. Eu gostaria que agora você entrasse e imaginasse comigo o grau do acontecimento dessa história. A ama pegando aquela criança que por muito tempo foi uma criança bem cuidada, comia do bom e do melhor, usufruía do bom e do melhor, e de repente ela se depara em uma situação que eles têm que fugir depressa, porque temia ela que os soldados invadissem o palácio e matassem a espada a Mefibosete, para não terem concorrentes ao trono real. E ela envolta aquela criança de 5 anos em um lençol, e ela sai correndo às pressas e pega aquela criança e lança ele dentro de uma carroça ou dentro de uma carruagem. E quando a criança é lançada dentro daquela carruagem, daquela carroça, os cavalos recebem a ordem para prosseguir a distante daquele palácio. Imagina aquela criança, naquele momento em que sua ama o pega nos braços, e antes que ela o coloque dentro daquela carruagem, no correr desenfreado, no correr preocupante, na fadiga de quem quer muito sobreviver e livrar aquela criança, quando ela sai correndo, a criança cai do seu colo. E a pancada foi tão forte que a Bíblia diz que os 2 pés de Mefibosete são quebrados. Imagina uma situação como essa, no momento da fuga, no momento de correr, no momento de fugir, um ocorrido não esperado acontece. E quando Mefibosete cai ao solo e quebra os 2 pés, a ama o pega, ele envolta em um lençol e o coloca dentro daquela carruagem. Enquanto a carruagem vai se afastando do palácio, ele vai vendo com seus olhos em lágrimas a sua morada, aonde ele nasceu e estava crescendo, ficando cada vez mais distante. Quem sabe naquele momento soldados estavam se aproximando daquele território, e o garoto com os 2 pés quebrados, sentindo dores terríveis, e não tinha anestésico para aliviar a dor que ele estava sentindo. Quem sabe quem estava com ele, tomando conta dele naquele momento, tampa a boca do garoto para ele não gritar, porque temendo que se ele gritasse, alguém viria aqui, ou perceberia que alguém estava tentando escapar. Os irmãos já imaginou, nos dias de hoje, quando alguém cai e quebra algum osso do corpo, é uma dor terrível, insuportável. Só quem já passou por isso sabe do que eu estou falando. Imagine aquela criança tendo uma situação como essa, tendo os 2 pés quebrados, não ter anestesia, não ter medicação, nada que pudesse aliviar a sua dor. E a única anestesia que ele teve foi sua boca sendo tampada, e ele em gritos para que eles não escutassem o seu clamor, a sua voz. Porque era preciso escapar. Era preciso escapar. Era preciso conseguir sobreviver. E quando a criança é colocada naquela carruagem e se afasta do palácio, a história dá uma pausa.
ninguém escuta mais falar a respeito de Mefibosete. Diga assim para o seu irmão, a história de Mefibosete dá uma pausa. Ninguém mais ouvia falar. Olha aqui para mim. Mas embora os acontecimentos dão continuidade, porque a Bíblia nos expressa que no capítulo de número 5, Davi assume o reinado de sobre Israel. A Bíblia diz que no capítulo de número 6, Davi traz a arca para Jerusalém. Os contextos prosseguem dizendo que no capítulo 7, Davi deseja edificar um templo ao Senhor. E no capítulo de número 9, no capítulo de número 8, narra as vitórias que Davi teve contra os seus adversários. Ou seja, capítulo 5 ele assume o reinado, capítulo 6 prossegue a história, capítulo 7 prossegue a história, capítulo 8 ele conta as vitórias que ele teve. Enquanto isso, ninguém mais escuta falar a respeito de Mefibosete. Parece que a história do garoto termina ali. Ninguém mais falava, ninguém mais expressava a respeito deste acontecimento. E o que nós podemos entender com isso? Talvez você tenha tido esta sensação em sua vida. Como assim, bispo? À sua volta parece que todos estão avançando, todos estão vencendo, todos estão conquistando. Você olha em sua volta e fulano conta um testemunho, o outro conta um milagre, o outro conta uma bênção, o outro diz eu alcancei algo, eu conquistei alguma coisa, e parece que tem momentos na nossa vida que a nossa história parou no tempo. Tem momentos que parece dar uma sensação de que nós não temos bênçãos para contar. Porque tem coisas que Deus está fazendo, mas nós não estamos vendo. Não significa que Deus deixou de fazer, Ele está fazendo, nós é que não estamos vendo. É por isso que eu gosto, eu tenho o costume de perguntar sempre às pessoas, conte a bênção. E tem gente que fala, hoje não tem nenhuma bênção. Querido, só de você estar vivo já é uma bênção. Só de você respirar este ar puro já é uma bênção. Nós estamos sujeitos a passar pelas provações da vida. Mas quando nós confiamos em Deus, Ele garante a minha e a sua vitória. Então diga assim para o seu irmão, parece que não está tendo resultados, mas milagres estão acontecendo. Aleluia! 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 Porque enquanto Davi estava prosseguindo com sua história, parecia que Mefibosete, a história dele tinha acabado, mas não. Tem coisas que Deus faz e Ele não deixa ninguém ver. Tem coisas que Deus faz e Ele não deixa ninguém perceber. E Ele só declara, Ele só mostra o que Ele está fazendo, como diz em Eclesiastes 3, no tempo para o seu irmão, milagres vão acontecer no tempo certo. Aleluias, aleluias, aleluias. Quem sabe alguém também tenha deixado você cair. Que é isso mesmo? E com isso você perdeu a habilidade de caminhar na sua vida espiritual, na sua vida profissional, até mesmo na sua vida sentimental. Alguém que talvez te ama muito, mas deixou você cair. Como assim, bispo? Lhe causou alguma dor, que mudou o seu curso, mudou sua perspectiva e aleijou o seu objetivo. Quem sabe você antes cantava e você deixou de cantar porque alguém deixou você cair. Te feriu com palavras, o comportamento te decepcionou, te frustrou, e fez com que você parasse no tempo, fez com que pareça na ótica humana que a sua história deu uma pausa, parece que a sua história acabou, parece que não dá prosseguimento. Essa palavra da parte de Deus é para você.
Parecia que era o fim. Ninguém mais falava em Mefibosete. Acabou para ele. Alguém poderia até dizer: já passou tanto tempo e até hoje não apareceu nenhum sobrevivente da linhagem de Saul. Até que a Bíblia diz no capítulo de número 9, o texto base, ele narra assim, capítulo 9, a bondade de Davi para com Mefibosete. A bondade de Davi para com Mefibosete. O Senhor faz com que Davi lembrasse de algo que estava prestes a acontecer. E a história, o contexto diz assim, que certo dia Davi perguntou a um dos servos que estava ali em seu palácio, que servia nos dias de Saul, e o seu nome era Ziba. Saul chama Ziba e diz: Ziba, ainda há alguém da linhagem de Saul para pelo qual eu possa agir de bondade por amor a meu amigo Jonatas? E a Bíblia expressa que naquele momento Ziba responde a Davi: tem sim, meu senhor, ainda existe um, mas ele não está habitando aqui, nas redondezas. Ele está habitando em Lodebar. Lodebar tem várias referências interpretatórias a respeito do nome, do significado de Lodebar. Lodebar representa a terra de esquecimento. Lodebar representa terra seca, terra sem verde, terra sem pastagem, terra sem alimentos, terra não produtiva. E ele expressa dizendo: ele não está mais aqui, ele não está habitando por aqui, ele está habitando em Lô. E tem mais, é aleijado de ambos os pés. Se Davi fosse um camarada ignorante e moeraldo, ele diria assim: eu estou perguntando se existe, não estou perguntando se ele é aleijado. Estou perguntando se existe, não estou perguntando se o lugar que ele está é terrível. Porque Ziba faz questão de frisar as falhas, as imperfeições que Mefibosete tinha. Existe sim, senhor. Mas ele não está aqui, está em Lodebar. E tem mais: é coxo de ambos os pés. Agora, durante todos os anos, Ziba sabia que Mefibosete estava em Lodebar. Ziba sabia que Mefibosete era coxo, não andava. Ziba sabia da situação dificultosa que Mefibosete estava. E mesmo sabendo que ele estava passando por tudo isso, ele não fez nada para ajudar. Tem pessoas que até conhecem os nossos problemas, sabe do que nós estamos enfrentando, conhece as nossas dores, sabe as angústias que nós enfrentamos, mas não fazem nada. Pelo contrário, às vezes quando você está conversando com alguém, você fala: conhece fulano? Sim, conheço. É uma bênção, né? É, mas só que no passado fez isso e aquilo outro. Conhece fulano? Louva que é uma bênção. É, eu conheço. Só que no passado era terrível. Mas, irmão, estou falando de hoje. Aleluias, aleluias. Eu quero destacar aqui alguns aspectos relacionados ao contexto. Era verdade que Ziba estava falando, era verdade o que Ziba estava falando a Davi.
Era verdade que Mefibosete era coxo. Era verdade que Mefibosete estava morando em Lodebar. Mas tem um detalhe muito mais profundo do que isso. Que detalhe é esse, bispo? O rei mandou chamar. Me acompanha. Está entendendo? O rei mandou chamar. É coxo, mas o rei mandou chamar. Está numa cidade de esquecimento, mas o rei, alguém pode até dizer, mas ele não é capaz. Ele mandou chamar, mas ela não tem estrutura, ela não tem capacidade, mas o rei mandou, mas ela não tem qualificação, não tem estudo, não tem diplomas, mas o rei mandou chamar. Eu quero antecipar para você nessa noite, que o Deus da Bíblia não escolhe na lógica humana, ele escolhe quem ele quer, na hora que ele quer, da forma que ele quer, e acabou. Sabe por que você está aqui nessa noite? Sabe por que você está assistindo essa mensagem nessa noite? Porque o rei mandou chamar você. O rei lembrou de quem muitos não lembrava mais. Alguém poderia até comentar dizendo, Mefibosete, aquela criança de 5 anos, eu vi quando a ama dele foi fugir, escapar com ele, ela correndo com ele nos braços. Está falando de quem, rapaz? Mefibosete, tem ouvido falar a respeito dele? Não. A única lembrança que eu tenho de Mefibosete é ele com 5 anos, o garotinho correndo, a mãe, a ama com ele nos braços e ele gritando, e de repente ela caindo e ele batendo em solo e quebrando os dois pés de uma vez. Quando ela saiu com ele daqui, colocou na carruagem, ele gritando, ele chorando, esperneando, eu imagino que ele não escapou, ele não sobreviveu, ele não aguentou ter os dois pés quebrados. Eu acho que ele morreu. Eu acho que ele não sobreviveu. Mas Mefibosete ainda estava vivo. Ainda estava vivo porque Deus tinha propósito na vida dele. E o rei lembrou de Mefibosete. Aleluias. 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 E tem mais. Quando Ziba diz, está em Lodebar, ele fala assim, na casa de um homem por nome Maquir. Qual era o nome do homem? Maquir era o nome do homem. Ele estava na casa de Maquir. Ele não estava em qualquer lugar, ele estava na casa de Maquir. Imagina que nos primeiros dias que ele chega na casa de Maqui, Maqui pega aquela criança, porque o contexto não frisa, irmão Heraldo, mas a respeito da ama dele. Tem historiadores que chegam ao ponto de dizer que após Mefibosete ser colocado em uma carruagem, em uma carroça, e sendo levado para a casa de Maqui em Lodebar, a sua ama foi morta pelos soldados. O contexto não frisa mais a respeito de sua ama, só frisa que ele estava na casa de Maqui. Quem sabe nos primeiros dias, quando Mefibosete ali chega com os dois pés quebrados, foi Maqui que fez os primeiros curativos nele. Foi Maqui que cuidou de Mefibosete durante muito tempo. Foi Maqui que carregava Mefibosete nos braços para fazer as suas necessidades. Era Maquir quem alimentava a Mefibosete. Eu imagino que se alguém ali naquela cidade, naquele povoado de Lodebar, tivesse uma pergunta seguinte, alguém aí pode tomar conta, ficar responsável por este garoto que é coxo de ambos os pés? Eles diriam, eu não posso ficar com ele porque não tenho condições. Eu não tenho como cuidar dele, porque aqui mal dá para sustentar os que aqui estão. Eu não tenho condições de ficar com ele. Mas Maquir não pensou duas vezes em cuidar de Mefibosete. E
tem algo que eu quero trazer em destaque aos irmãos, que a Bíblia diz que não foi a primeira vez que Maquir cuidou de alguém. Como assim, bispo? No capítulo de número 17, no versículo 27, 28 e 29, a Bíblia diz que Maquir também chegou a cuidar do próprio rei Davi. Olha o que o contexto diz. Quando Davi chegou a Manaim, foi recebido por Sob, filho de Naás, de Gabá, dos Amonitas, e por Maquir, filho de Amiel, de Lodebar. Os irmãos encontraram aí? Encontraram? 2 Samuel 17, 27, versículo 27, 28 e 29. Ok? Acompanha aí. Quando Davi chegou a Manaim, foi recebido por Sobi, filho de Naás, de Rabá, dos Amonitas, e por Maquir, filho de... Qual era o nome dele? Maquir, filho... Da onde ele era? Por Barzilai, de... Rogelim em Gileade, e trouxeram-lhe camas, vasilhas, tigelas, trigo, cevada, farinha e grão tostados, feijão e lentilha, mel, coalhada, ovelhas e queijos para Davi. E os que o acompanhavam, pois, disseram: vocês devem estar muito famintos, cansados e sedentos, depois da longa caminhada pelo deserto. Olha o tanto de benefícios que Maquir levou para recepcioná-los. Tem de tudo aqui, tem farinha, tem mel, tem lentilha, tem cama, tem ovelhas, tem tudo. Maquir era uma espécie de homem chamado por Deus, que tinha nas suas veias o chamado missionário, aquele que ama cuidar dos servos de Deus. Então, quando Mefibosete chega à casa de Maquir, eu creio que Maquir disse: pode deixar Mefibosete comigo, que eu vou cuidar muito bem dele. Aleluias, aleluias. E não sabia Maquir que ele estava cuidando de alguém que era muito maior e mais importante do que ele podia imaginar. Aleluia. Os vizinhos de Maquir, presbítero Adriano, olhava para Mefibosete sentado na areia quente, debaixo do céu escaldante, e dizia: coitado de Maquir, ter que cuidar deste pobre aleijado. Deve ser um trabalho terrível. Outros olhavam e diziam: meu Deus, que tribulação, que luta. Para que Maquir assuma responsabilidade dessa? Cuidar de um camarada que nem é responsabilidade fundada dele, e ele está cuidando desse camarada aleijado dos pés, não tem valor nenhum. Mas Deus estava olhando e dizendo: não sabe eles de quem eles estão falando. Às vezes você está perto de alguém, você não dá nada para ele, dá nada por ela. Mas às vezes você está perto de alguém aí que pode se tornar o maior empresário de Brasília. Você pode estar perto de um dos maiores pregadores que o mundo já conheceu. Você pode morar na rua de umas cantoras que vai estourar neste mundo, cheia do Espírito Santo de Deus, e você não sabe. Está sentado aí perto de alguém, está olhando, um simples jovem, é um simples rapaz, mas você não sabe que o Senhor vai levá-lo pelo exterior para pregar a sua palavra. Aleluias, aleluias. Mefibosete estava na casa de Maquir. Deus fez Davi lembrar que alguém ainda estava vivo e mandou chamar. Imagino que Mefibosete agora está em casa, e pela
primeira vez, depois de muitos anos, Maquir, estando com Mefibosete, eles escutam o barulho dos cavalos e das carruagens entrando em Lodebar. Naquele momento, quem sabe Mefibosete pensa consigo mesmo: agora é o meu fim. Barulho de carruagens, de cavalo se aproximando da casa, só pode ser ordem dos soldados vindo da parte do rei para exterminar a minha vida. Imagina os soldados descendo da carruagem, indo até a porta da casa de Maqui, perguntando: o senhor é Maqui? Sim, sou eu. Nós viemos buscar um rapaz. Que rapaz? Nós já sabemos que ele está vivo. Quem? Mefibosete. E o que vocês vão fazer com ele? É ordem real. Mas quem mandou chamar? O rei mandou chamar Mefibosete. Alai. Orimanturi alai. Os vestidos saem para fora, ficam assustados, pensando: se a comitiva do rei está aqui, é porque tem alguém que vai ser morto. Mas o Deus da Bíblia olhava e dizia: ninguém vai morrer. É porque quando eu decido honrar alguém, eu tiro ele de Lodebar, de terra de esquecimento, de terra... Posso saber qual é o assunto? Fique tranquilo, Maqui. O rei mandou chamar Mefibosete é para honrá-lo. Aleluia. Aleluia. Eu fico imaginando. Fico imaginando, missionária Terezinha, Mefibosete vindo se arrastando no chão. Se arrastando no chão. Aqueles soldados pegam ele nos braços, carregando, e coloca ele sentado na carruagem real. Imagina Maqui olhando e dizendo: fique tranquilo, Mefibosete, valeu a pena tudo que eu fiz por você. Eu sei que a recompensa vem de Deus. E Maqui, e Mefibosete agora é levado para o palácio. A história de Mefibosete está prestes a ser mudada, porque agora ele está sendo levado em direção ao palácio. Porque Deus fez com que Davi lembrasse que alguém ainda estava vivo. Tem muitos Mefibosetes por aí. Que foram derrubados por alguém. Que tiveram seus pés quebrados. Que outrora estavam na casa do rei, sentados à mesa do rei. Mas tem Mefibosetes que foram derrubados pelas drogas. Tiveram seus pés espirituais quebrados pelo alcoolismo, pela prostituição, pelo abandono. Mefibosetes que pararam, que tiveram seus pés quebrados por conta dos abusos, das decepções, das traições. Mefibosetes que antes pregava, profetizava, mas tiveram seus pés quebrados pelo divórcio. Mefibosetes que antes marchavam e tiveram seus pés quebrados por conta de uma mentira, por conta de uma calúnia, por conta de um levante, por conta de uma perseguição, por conta de uma fofoca. Mas dá uma olhadinha para esse irmão que está à tua esquerda e à tua direita, diga assim para ele: você e eu
e nós somos casa de Maquir. Como assim, bispo? Significa que essas pessoas vão morar em nós? Não, mas você vai ser como Maquir de Deus, para estender a mão para quem caiu e ajudá-lo a se levantar. Deus quer te usar como Maquir desta geração, para acolher aqueles que foram desprezados, aqueles que viraram as costas para eles, e Deus vai usar você para dizer: vem aqui, rapaz, você tem valor. Deus não esqueceu de você, Deus se lembrou, o rei mandou chamar. Olha aqui para mim, deixa eu concluir. Um dos soldados real está tocando a carruagem dos cavalos. Naquele momento, Mefibosete coloca a cabeça para fora assim da carruagem real e dá uma olhadinha assim quando a carruagem vai se aproximando do... Me ajuda a pregar. Quando a carruagem vai se aproximando do palácio. E ele diz assim para um dos soldados: eu creio, a última vez que eu vi este palácio foi quando eu tinha 5 anos de idade. Foi no dia que os meus pés foram quebrados, no dia em que eu fui levado para Lodebar. Eu saí daqui sentindo dores terríveis, mas aquilo que me causou dor, agora Deus está transformando em vitória. Quando Mefibosete chega no palácio, o rei dá ordem para que vestisse nele a melhor roupa, o melhor calçado. Mefibosete, mesmo coxo, quando ele vê Davi, ele se lança aos seus pés em reverência à autoridade real. E Davi diz: fique tranquilo, Mefibosete, porque a aliança que eu tive com seu pai Jonatas não foi quebrada. Eu sei que todos estes anos, Mefibosete, você esteve escondido, guardado na casa de Maquir em Lodebar. Mas a partir de hoje, Mefibosete, fique tranquilo, porque todos os dias você vai se assentar comigo à mesa e vai comer comigo na mesa, na presença do rei. Quero concluir a mensagem dessa noite dizendo: nós estamos vivenciando os últimos dias na terra. O Deus da Bíblia está às portas, mas enquanto a trombeta não soar, Deus não vai enviar o anjo, Deus não vai enviar o querubim, o arcanjo. Deus vai enviar você para buscar os Mefibosetes que antes estavam na casa do rei e hoje não estão mais. E como é que eu vou fazer, bispo? Nós não vamos fazer como Ziba, porque Ziba sabia onde eles estavam, Ziba sabia a situação em que passavam, mas ele nada fez. E o que nós vamos fazer? Nós vamos até Lodebar e dizer para ele: não importa o que você fez, não importa o que aconteceu, o importante é que hoje o rei mandou chamar. Eu vou contar de 1 até 3 bem forte, você vai responder em alto e bom som: o rei mandou
chamar. Um, dois, dois e meio. Atenção, Mefibosetes que estão no templo. Atenção, Mefibosetes que estão em casa. Atenção, Mefibosetes que está no trabalho agora, vendo esta mensagem. Atenção, Mefibosetes que está na porta do bar agora, olhando no celular e vendo esta pregação. Atenção, Mefibosetes, que está sentado na sala, vendo esta palavra. Não importa o que aconteceu, Mefibosete, porque três, tá fraco, um, dois, três, Mefibosete, Mefibosete, não negue porque você não pode desistir porque o diabo não vai te parar porque as drogas não vão te destruir porque Deus vai restaurar teu casamento porque o alcoolismo não vai acabar com você porque as mentiras e as calúnias não vão te parar porque a depressão vai cair por terra hoje porque a tristeza vai sair do teu coração hoje porque eu estou sentindo a glória de Deus aqui. Quem é batizado fala em línguas estranhas, recebe aqui no templo a glória de Deus, recebe em casa a glória de Deus. Você não é qualquer um, o rei mandou chamar você. Larga tudo, Mefibosete, pois o rei mandou chamar você. Eu estou pregando palavra para quem entende a profundidade da Bíblia. Eu estou pregando palavras para quem entende o que é o real chamado de Deus nas suas veias. Porque Mefibosete tinha o sangue real, estava nas veias. Tem Mefibosete que estão distante, mas tem o sangue real nas veias. Que sangue é esse? O sangue do Cordeiro de Deus, que tira o homem, purifica o homem, santifica o homem de todo pecado. O sangue carmesim, o sangue que foi derramado na cruz do Calvário, para que eu e você tivéssemos vida, e vida com abundância. Se coloque de pé em nome de Jesus. Depois daquele dia, Davi restituiu a Mefibosete as porcentagens em terras, em pastagens. Tudo aquilo que Mefibosete antes não tinha, agora ele tinha. Porque nós servimos a um Deus que muda a história do homem e da mulher. Eu quero terminar esta mensagem perguntando nesta noite: aonde é que está você que estava se sentindo as mesmas situações de Mefibosete em Lodebar? Bispo, eu sou sincero, bispo, eu estava me sentindo como se eu não tivesse valor nenhum. Porque o inimigo, irmão, é sagaz, ele é sujo. Tem pessoas que chegam a ponto de desistir porque o diabo, enganador, mentiroso, lança no entendimento: você não tem importância, você não tem valor, ninguém está da mínima para você. Não faz a diferença você na casa do rei ou não. É mentira de Satanás. Você foi comprado com sangue. Não tem nada que possa pagar pela sua vida. Uma alma vale mais do que o mundo inteiro. Aonde é que está você
que reconhece, que precisa, que necessita, que carece de um retorno espiritual à casa do rei. Sai do teu lugar e vem aqui à frente, eu quero orar por você. Pode aplaudir. Cadê Maqui para ficar do lado dele aqui? Aleluia, é assim que Deus faz, irmãos. Cadê os Maqui para ficar do lado aqui? Assim como Deus, através de Davi, restituiu, Deus vai restituir no coração de cada um nesta noite. Deus vai trazer a alegria de volta, vai trazer a paz de volta, vai trazer a presença de volta, vai trazer as línguas estranhas de volta. A presença vai voltar de uma forma extraordinária para a glória de Deus, porque aquilo que era para derrota, Deus vai transformar em dupla honra nesta noite, para a glória do seu santo nome. Tem mais pessoas que o Senhor está te chamando. Eu vou perguntar mais uma vez aqui, vou contar até três bem forte, e a igreja vai dizer mais uma vez, porque Deus, porque o rei mandou chamar. Vamos lá? E essas pessoas que estão ouvindo o chamado, não negue o chamado. O rei te chama nessa noite. Atenção, Mefibosetes. Ouçam a voz do Senhor. Porque? Atenção, Mefibosetes, escutem a chamada de Deus. Porque? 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 Então vem para Jesus nessa noite. Vai falando com Deus aí, vai falando com Deus aí. Arabacanto terrepanto calabancho remede fácia. Quem sabe você está dizendo, eu estou na igreja, mas eu estou me sentindo em Lodebar, é hoje. Deus quer arrancar essa tristeza do teu coração, quer encher da presença, da graça dele nessa noite. E você que está em casa, escreve aí no comentário, hoje eu estou voltando à casa do rei, porque o rei mandou me chamar. Aleluias, aleluias, aleluias. Tem festa no céu neste momento. Tem festa no templo. Os anjos estão em festa. Porque tem coisas grandes acontecendo aqui nesta noite. Aleluia, pode vir, pode vir, pode vir, pode vir. Eu quero que a irmã Manaí louva aquele hino que você louvou agora. Repete aquele hino, por favor. Aramancho de clome. Aleluias, aleluias, aleluias. Eremaclanta refaxo remenehessa. Pode falar com Deus aí, fale com Deus, Ele está aqui. Fale com Deus, Ele está aqui nessa noite. Ele está aqui nessa noite. Ele está aqui nessa noite. Enquanto a irmã aí vai estar louvando, nós vamos adorar ao Senhor. As vidas que estão aqui à frente vão adorar ao Senhor. E desde já eu ministro e profetizo uma nova história na vida de cada um. Pai, que o Senhor venha mudar a história, perdoar os pecados, sarar as feridas, apagar as transgressões, renovar as forças. Dá ânimo, alegria, disposição, fervor, anseio, desejo pela tua presença, pela tua casa, pelos teus mistérios. Enquanto a diaconisa Elionaí estiver louvando, você que ainda não veio sentindo o coração, vem para cá em nome de Jesus. Recomece com o Senhor hoje.